Quando surge, rapaziada? Pessoal, eu queria trazer aqui para vocês um pouco dos highlights do Augustin Giai, nova contratação da CEP. Show de bola! Vamos acompanhar aqui, pessoal, porque tá legal demais. Menino é bom, hein? Menino parece ser bom. Bora! Aqui, ó, deixar já os créditos pro JM Productions HD. Menino, é bom, hein? Tô gostando. Eita. Jantou, hein? Aê, fazendo cobertura bem. Atacando. Recebendo ali de meia. Chegando junto pro gol. Ó, parece ser habilidoso. Brigador, né? Vai pra cima. Toma, River. Ó, tô gostando da habilidade dele, hein, rapaziada. Habilidade de guerreiro, né? Isso daí é importante. Vai pra cima. Boa. Argentina contra o Brasil. Corte seco ele tem, hein? Vai, River, de novo. Esse cortezinho seco dele é top, hein? Que ele dá a puxada. Boa, tô gostando. Eita. Eita, tomou na bola. Tem um bom tempo de bola, hein, rapaziada. Jantou. Vai que vai, hein? Esse cortezinho seco dele é bom. Seleção brasileira. Ali foi falta. Chega junto. É aquilo, né? Argentina é embaçado. Boa. Habilidoso, hein, rapaziada? Habilidoso mesmo. Pra cima, linha de fundo. Boa. Eita. Nossa, passou lotado. Ele também joga, rapaziada. Além de ser lateral, ele faz a meia também. Ele joga como volante. Joga como ala, do jeito que o Abel gosta. Eu tinha visto o PVC hoje mesmo falando que ele não chegava tanto assim pra linha de fundo. Mas a gente vê que ele mescla muito, né? Linha de fundo e meia. Chegando na meia. Forte. É, rapaziada, é guerreiro, hein? Driblador. Chegando em cima. Nossa. Drible da vaca. Eu gosto desses tapinha.
Eita. E ali era a seleção brasileira profissional, porque tava o zagueiro do Flamengo lá na zaga. Boa. E se deixar, vai. Firme na jogada, não tem tempo ruim. Nossa, Aníbal Moreno e esse lateral aí vai ser dureza para os adversários, ó. Tem jeito, é liso, é liso. Isso é bom. Boa. Firme. Salvando, hein? Fechando bem nos cruzamentos. Marcação forte. E é rápido, né, cara? Bem diferente do Marcos Rocha. O Mike, às vezes, eu acho que ele não é rápido também. Roubada de bola, profundidade. Desarme, né? O desarme dele é bem bom. Mais um. Vai tirar. Fechando bem na defesa. Marcação. Pô. Proteção boa. Eita, chutão. Estouro. Boa. Cara, lateral rápido é outro esquema. Você vê que marca bem. Não é à toa que o Abel ficou encantado com o futebol dele. Isso daí já antes de enfrentar o Palmeiras. Já tinha visto a qualidade dele. 40 milhões, né? Não é para menos. Tem que ser um destaque dos bons. Cobertura, fechando bem ali dentro da área. Desarme top. Essa pressão que ele faz no cruzamento dos adversários, cara, o cara tem noção pra caramba. Vai muito bem. Ele é rápido nesse carrinho por trás, hein? Quase todas ele acerta a bola. De todos esses lances, só dois que ele acertou o jogador. Que fez falta, né? Não tem como. Tá aí, rapaziada. Me fala o que vocês acharam. Eu quero saber. Na minha opinião, acho que mandou muito bem a contratação da CEP. Jogador importante, a gente viu rápido. Rápido nos desarmes, cobertura, marcação correndo atrás da marcação, fechando dentro do campo. A gente viu que tem habilidade, a gente não viu muito lance no ataque. O PVC tinha dito isso, né? Que ele não chega muito, a gente viu alguns lances ali dele perto da área. E ele chegando perto da área com o lateral passando, né? Você viu que ele dá sempre o toque ali certinho pro lateral passando e pra meia. Então ele é volante, ele consegue fazer até a meia pela habilidade, lateral direito e ala. Ele tem quatro funções, velho. Que esse menino pode fazer. Eu acho que é uma contratação que, com o tempo, cara, ia funcionar muito bem dentro da CEP. Comenta aqui, quero saber a sua opinião, rapaziada. Tamo junto.